Olá! Seja bem-vindo ao canal Produtos para Minha Casa, me chamo Maria. E no vídeo de hoje, quero falar para você sobre o chuveiro Lorenzetti Aquadu. É uma verdadeira obra-prima em design e tecnologia, projetado para transformar o seu banho em uma experiência de conforto, luxo e eficiência. Com uma potência de 7.800 watts e disponível nas tensões de 110 volts e 220 volts, este chuveiro é a escolha perfeita para quem busca desempenho superior sem abrir mão do estilo. Tenho certeza que vai te atender aí perfeitamente. O que já era bom ficou melhor. O Aquadu agora é disponível na cor preto e cromo e tem o branco também. Vou deixar separado na descrição, cores e voltagem. Dando continuidade ao grande sucesso da linha Aqua Ultra, a Lorenzetti surpreende mais uma vez com um produto sofisticado que possui acabamento moderno com linhas quadradas, design compacto e que integra ducha e chuveiro em um único produto. Então permanece no vídeo, que tenho certeza que vai te ajudar. Mas antes de começar, peço aquela ajuda sua, deixando o like e se inscrevendo no canal. E não se esqueça de compartilhar o vídeo nos grupos de família e amigos, que ajuda muito o nosso trabalho aqui no YouTube. Design sofisticado e funcionalidade inovadora. O Aquadu combina dois tipos de saída de água em um único aparelho, ducha e chuveiro. Isso significa que você pode escolher entre um jato concentrado e revigorante, ou um banho mais suave e relaxante, com apenas um simples giro no seletor. O acabamento em preto e cromo dá um toque de elegância e modernidade ao seu banheiro, tornando-o não apenas um chuveiro, mas uma peça de decoração. Tecnologia avançada para máximo conforto. Este chuveiro vem equipado com a exclusiva tecnologia de controle de temperatura eletrônico da Lorenzetti. Essa inovação permite ajustar a temperatura da água de forma gradual e precisa, mesmo durante o banho, sem precisar desligar o chuveiro. Essa característica é especialmente útil em climas onde a variação de temperatura da água pode ser um problema. Além disso, o sistema de resistência é de longa durabilidade e fácil reposição, garantindo um produto confiável e de manutenção simplificada. E atenção! Só lembrando para fazer seu pedido com segurança e tranquilidade. Sabendo que vai chegar certinho, deixei o link do produto abaixo do vídeo na descrição e nos comentários. Para agilizar, assim você vai fazer uma compra 100% segura e confiável. Corra e garanta já o seu, o valor está imperdível, e é por tempo limitado. Economia de água e energia. Com o chuveiro Lorenzetti Aquadu, você economiza mais do que dinheiro, você economiza recursos naturais. Este chuveiro é projetado para otimizar o uso da água, sem comprometer a pressão ou o conforto do banho. A economia de energia é outro ponto forte, graças ao seu sistema inteligente de aquecimento, que aquece a água de forma rápida e eficiente, consumindo menos energia elétrica. Isso significa uma conta de luz mais baixa no final do mês e uma atitude sustentável em relação ao meio ambiente. O chuveiro Lorenzetti Aquadu preto e cromo não é apenas um chuveiro, é uma experiência. Com sua combinação de design moderno, tecnologia de ponta e eficiência energética, ele se destaca como a escolha ideal para quem busca qualidade e sofisticação no dia a dia. Não perca a oportunidade de transformar o seu banho em um momento de puro prazer e conforto. Invista no Aquadu hoje mesmo e sinta a diferença. Bom, mas caso ainda esteja com dúvidas se vai chegar, ou se realmente são produtos de qualidade, veja só o depoimento de quem fez o pedido e já está usando. Por exemplo, o Elison Oliveira comprou o dele e falou que excelente produto, excelente entrega, chegou super rápido, só não instalei ainda, mas estou muito satisfeito com a compra, já comprei logo dois. Top demais! Este cliente não deixou o nome, mas falou que chegou certinho, postagem rápida, pois vem do Rio de Janeiro para o interior de São Paulo. Instalei, funcionou certinho, vamos ver a durabilidade, né? Eu tinha um Hydra que até hoje funciona, faz 6 anos, nunca queimou uma resistência, vamos ver Lorenzetti agora. Coloquei Hydra lá no outro banheiro, vou esperar o tempo, com certeza vou substituir por outro dependendo do seu funcionamento. O cliente Clever fez seu pedido e disse:
Chegou certinho, bem embalado, funciona bem, esquenta bem, tem boa vazão de água e fácil de instalar. Recomendo, vale muito a pena. O meu chegou em 10 dias corridos. Já a Bárbara Matias não perdeu tempo e fez seu pedido. Falou que produto de qualidade excelente, veio muito bem embalado e a entrega foi muito rápida. Ainda não instalei, mas acredito que não vou me decepcionar. Super indico! Como pode ver, o produto chega certinho, com entrega garantida e tem garantia. Tem vários depoimentos de clientes satisfeitos com a qualidade do produto. No link que deixei na descrição, tem diversos outros depoimentos. Dá uma olhada, tenho certeza que vai te ajudar em sua decisão para garantir o chuveiro Lorenzetti Aquadul. Espero que tenha gostado do vídeo e que goste ainda mais do produto, que este chuveiro Lorenzetti Aquadul te atenda perfeitamente. Agora peço por gentileza que deixe o like e um comentário simples, só para ajudar o nosso vídeo a chegar a mais pessoas. Isso ajuda muito o meu trabalho aqui no YouTube. Qualquer dúvida deixe nos comentários que vou te responder. Desde já agradeço, um grande abraço. Falou, tchau.